Boa tarde, passou do meio-dia, mas a gente não almoçou ainda, né? O que vocês decidirem. Bom, meu nome é Bruno, algumas informações sobre mim aí. Vários problemas técnicos até aqui, mas enfim, conseguimos. Bom, algumas informações básicas sobre mim, o que eu vim fazer hoje? Eu vim falar sobre quatro assuntos aqui. Quem aqui já é familiarizado com algum desses quatro assuntos? Poucas pessoas. Ok, legal. Então, que bom. A intenção dessa apresentação é torná-los familiares nesses assuntos, beleza? Bom, Big Data. Quem já ouviu falar em Big Data? Mais pessoas, legal. O que é Big Data? Quem conhece alguém que fala assim, não, eu estou trabalhando com Big Data, não sei o quê? Vou contar uma história. Pode falar. Eu fui fazer uma brincadeira dessa aqui, Big Data. Aí não sei, uma vez eu achei um slide. Cara, esse slide é massa. Tipo, era uma piadinha sobre Big Data. Vou botar na apresentação. Você estava na apresentação em si, mas Data era um seriado de Star Trek New Generation, que era do Newton, né? Mas tem um personagem chamado Data, que era um androide que ele tinha conflitos emocionais, ele tinha um chip de emoção e algum nada. Ele não tinha, no momento do tempo ele ganhou. Aí eu achei que esse puto slide, pessoal, olha só o Big Data! Aí tipo, era um slide desse personagem, um prédio desse tamanho, aí tinha um data desse tamanho. O que é o Big Data? Aí todo mundo assim, crim. É que a média de idade era assim, tipo, uns 20, assim, Os caras nem tinham nascido, não tinha data, né? Mas o único jeito de você dar o seu era assim, o dia de água se tivesse colocado um data nos filmes novos, não? Exato. Bom, galera, Big Data é uma parada que é o seguinte, tem um dos primeiros assuntos que a gente vai discutir aí, e tem um post que foi bem interessante, que diz que Big Data é como o sexo na adolescência. Né? Todo mundo fala sobre, todo mundo diz que está fazendo, ninguém sabe exatamente como é, mas, enfim, é isso aí. Na verdade, ninguém está fazendo, né? quase ninguém está fazendo. Big Data significa trabalhar com muita informação, quantidades grandes de dados. Então, um cara que trabalha com Big Data, por exemplo, todo mundo conhece, é o Google. Imagina indexar toda a internet e prover respostas para a gente em velocidade mais alta do que a gente consegue fazer uma pesquisa de funcionar no nosso sistema. Né? Isso que a gente conhece toda a informação que está no sistema, consegue indexar, consegue fazer ela funcionar. E o Google faz isso com informação que não tem indexação nenhuma. O site pode conter qualquer tipo de dado, pode estar formatado de qualquer maneira diferente. Enfim. Big Data é, então, qualquer informação grande, qualquer fonte de informação grande. E Big Data significa, mais ou menos, do Google até uma informação que você precise trabalhar na sua empresa. Então, também não existe uma unidade de medida, uma Big Data, dois Big Data, 10 Big Data, 20 Big Data. Big Data é Big Data, é um termo. Mais ou menos como, sei lá, programação, ou como software, ou como, sei lá, banco de dados. Ok? Tá bem? Bom, outro conceito sobre Data Science. E aí, Data Science é um negócio que me pôr. Quem já ouviu falar esse termo? Data Science? Data Scientists? Bom, é um cientista de dados, certo? Legal. Tudo isso começou porque em 2012 saiu uma reportagem na Rádio falando que isso aqui era a profissão futura. Sabe aquele negócio de estuda computação, que é o futuro? Estuda internet, que é o futuro? Estuda desenvolvimento de software, que é o futuro? E a gente está esperando o futuro aqui até agora, todo mundo, né? Pô, Data Science é o futuro, de acordo com esse cara aqui. E é óbvio, quando sai na Harvard Business Review, o que acontece é que todo mundo fala o que é isso, né? Na realidade, Data Science, se você pegar pela definição acadêmica, existe um gráfico que compõe bem isso daí. É basicamente conhecimento em programação, software. Quem tem isso aqui? Ok. Conhecimento de negócio, processo, algo que você quer, de fato, explorar. E conhecimento em estatística, ou matemática aplicada. Agora as mãos já não sobem tanto. Bom, enfim, vocês passaram por problema aqui. Um data scientist, né? O que esse cara é? Ele é, acima de tudo, um cientista.
certo? Então significa que, sendo um cientista, ele precisa trabalhar em um conceito de que eu não vou acreditar numa informação a não ser que eu consiga buscar a fonte dela e comprovar. Então, talvez esse seja um lema interessante para o Data Scientist. Ok? Se você for ateu, aí então você corta a metade da frase, fica mais fácil. As habilidades de um Data Scientist, de maneira mais prática, né? Negócio, matemática e computação. Então, é uma combinação de skills aí. E aí hoje a gente vive um debate filosófico, porque como é que você encontra a gente no mercado com isso? Tem. Muito difícil você encontrar alguém que entende negócio, cara, entende de marketing, entende de administração, entende de negócio, e entenda de matemática, cálculo, que faça cálculo diferencial integral facinho, que resolva uma porrada de equação diferencial na mão, né? E que ao mesmo tempo conheça a computação, conheça a programação, conheça a software a fundo, para poder explorar a interface entre diversas aplicações, consolidar dados, etc. Sendo então uma coisa tão difícil, existe essa grande discussão hoje, que não tem uma resposta clara, que diz assim, nós vamos formatar um time para Big Data usando um monte de gente com esse perfil, e aí nós vamos em universidades buscar as pessoas formadas, ou nós vamos especializar as pessoas que a gente tem, ou nós vamos formar times multidisciplinares, onde cada um vai contribuir com a sua parte nesse skill set que a gente precisa. Então esse é o primeiro ponto que a gente tem que considerar quando a gente vai trabalhar com Big Data. Alguém vai ter que fazer essa Big Data. Ferramenta é importante. Ah, eu vou usar o HANA, vou usar o Hadoop, vou usar o Spark. Legal? Mas quem vai operar isso? Como vai operar isso? Então, se você tiver, eu conheço a parte tecnológica, vou lá instalar o HANA, põe um preço de trabalho, isso está funcionando. Não. Você precisa entender o que você vai fazer, isso é uma aplicação prática, senão ninguém vai querer essa solução que você vai trazer. Tá? Da mesma maneira, se você tiver uma necessidade de negócio muito, muito evidente, você não tiver como implementar, não serve. E se você tiver só a parte de matemática, cara, você não vai fazer muita coisa só com isso. Bom, quando a gente fala de machine learning, aprendizado de máquina, que é o próximo tópico que a gente vai abordar, a gente precisa então pensar que existe esse conceito de Big Data, que a gente está usando a partir de um processo de Data Science, usando inteligência artificial para atingir machine learning. Então, por isso que isso está nessa pirâmidezinha aí, meio top. Inteligência artificial, quem já fez alguma coisa, já experimentou alguma coisa com inteligência artificial? Bacana. Inteligência artificial, esse conceito começou em 1950 com Alan Turing. Alguém conhece Alan Turing? Quem assistiu o filme do Alan Turing? Bacana. O Alan Turing, ele foi um cara que propôs em 1950 um artigo dizendo assim, será que a gente consegue criar um algoritmo que, ao invés de ser determinístico, a gente consiga trabalhar com um processo um pouco mais abrangente? Ou seja, em vez de eu programar um computador para executar uma tarefa, conseguiria eu programar um computador para entender e aprender a executar uma tarefa? Tem uma diferença grande. Inteligência artificial hoje em dia é utilizado em vários campos de pesquisa, mas também tem aplicação prática para ela. Um dos exemplos mais famosos aí recentemente, o Google que está colocando o carro para rodar e se dirigir automaticamente. Aí você fala, mas é o Google e tal. A Universidade de São Carlos, da USP, está com um projeto parecido. Tem um carro lá que já roda dentro da universidade, projeto de estudantes de pesquisa, também usando o conceito de aprendizado de máquina, onde o carro aprendeu a dirigir dentro da universidade. E ele dá umas voltinhas lá de vez em quando. Então esse é um projeto brasileiro que está rolando nesse aspecto também. É uma novidade interessante aí quando a gente fala de inteligência artificial, porque a gente fala muito Google, fala muito da Amazon, fala muito de grandes empresas fora, e a gente vai falar, mas se eu só for lá para fora que eu vou conseguir uma vaga. Não, tem desenvolvimento, tem pesquisa aqui dentro do Brasil também. Bom, é claro que a gente tem que tomar cuidado quando a gente está falando em machine learning. Porque existe um medo quando a gente fala em inteligência artificial, principalmente, de que aquele carro bonitinho do Google eventualmente vai agarrar alguém e vai fazer algo muito mal. Né? Então, a gente precisa cair numa outra questão. Além da questão filosófica de como formar um time de machine learning, a gente precisa abordar também uma outra questão filosófica, é que tipo de projeto a gente vai realizar, principalmente quando se fala em inteligência artificial.
A gente tem alguns exemplos aí de empresas como a Microsoft, que desenvolveu uma coisa chamada Windows Millennium. Alguém já ouviu falar? Bom, Windows Millennium foi o melhor projeto que a Microsoft desenvolveu nos últimos anos, porque eles conseguiam segurar a tecnologia de informação lá atrás, há alguns anos, porque as pessoas não conseguiam usar aquilo. E se você assistiu o filme, você sabe que era mais ou menos lá em 97, 98, que ia acontecer a Skynet, né? Então, mais ou menos por aquela época, a Microsoft, uma tentativa desesperada de não deixar os computadores comunicarem, resolveu liberar o Windows Me. E aí todo mundo que instalou o Windows Me simplesmente bloqueou ali o seu computador para que a Skynet pudesse rodar. Essa é a minha teoria. Mas se a gente está aqui hoje, é por causa da Microsoft. Agradeço a Microsoft. Aquele Windows Me que você odiou, na verdade, ele estava salvando sua vida. Porque começou a operação. Vamos para a Skynet. Tela azul. Tomem cuidado com as integrações que vocês andam fazendo com o PI por aí. Vamos juntar o sistema. Bom, falando de inteligência artificial, vamos falar um pouquinho então de machine learning. E para falar de machine learning, o que tem sido feito em termos de machine learning? Onde está o óleo? Essa é uma aplicação onde machine learning já bate os seres humanos, já funciona melhor com os seres humanos. A gente já consegue encontrar o óleo muito mais facilmente nas imagens usando um computador do que botando uma pessoa para isso. Aparentemente, machine learning ajuda a gente a executar tarefas em alguns aspectos específicos melhor que os seres humanos. A razão por trás disso é um negócio chamado rede neural. Quem ouviu falar em rede neural? Bom, rede neural, gente, vem justamente do mesmo princípio dos neurônios. Isso aqui é um neurônio. Quem já viu um neurônio? Sem imagem? Não, né? Foi o que pensei. Então, o neurônio, ele basicamente é uma célula, um tipo de célula, e ele trabalha com duas conexões. Ele tem uma entrada e uma saída. A entrada é responsável por receber informação de um outro neurônio e processar essa informação, executar alguma atividade nessa informação e passar ela adiante. Então, ele é um pequeno funcionário numa cadeia gigante de pessoas que está pegando uma informação, seja o seu olho que está emitindo um dado, seja a sua pele que está processando uma informação, e levando até você tirar uma conclusão daquilo. Não, meu olho está mandando informação porque eu estou vendo uma garrafa, estou vendo um monte de gente, eu estou vendo uma projeção. Da informação que o olho manda até se formar a imagem no fundo da nossa cabeça lá, tem um processo neural que está acontecendo. Então, reproduzir isso de maneira matemática e estatística é o que a rede neural faz. É tentar reproduzir esse formato. Não é exatamente o mesmo formato biológico, mas os resultados são bem surpreendentes. Aqui a gente tem um exemplo, então, de uma entrada, né? Você coloca as entradas, são os sentidos, a rede neural vai processando isso em várias camadas, então cada bolinha dessa equivalente a um neurônio digital, e a gente, uma vez que tem esse neurônio digital processando a imagem, ele vai dizer, olha, essa foto que estamos mostrando aqui é o número 1, é o número 2, é o número 3, é o número 4, ok? Essa é uma demonstração que a gente vai ver já. E isso é o produto de uma rede neural no Facebook para marcar você em umas fotos. Então, quando você aparece numa foto, o Facebook lê aquela imagem e tenta comparar você com uma base de dados produzida a partir de uma rede neural. O resultado dessa rede neural, ela é o que o pessoal chama de pensamento. Sim, a máquina está pensando. E quando ela olha para você, ela associa você a um pensamento. Esse é um pensamento de uma pessoa no Facebook. Interessante, né? Se você olhar, você consegue perceber traços de uma fisionomia, mas você não consegue exatamente saber o que ela é. Isso é o produto de várias imagens que o Facebook viu de uma mesma pessoa. E toda vez que ele olha uma foto, ele bate com esse pensamento. Isso aqui é o final da cadeia da rede neural. É o que sai da imagem que cai na rede neural. E aí ele vai olhar e falar assim, tá, por essa imagem, comparando com um banco de dados que eu tenho de outras imagens, eu sei que você é o fulano, você é o ciclano, você é o petrano. Embora na foto você possa aparecer de lado, você possa aparecer de perfil, assim por diante. Ok? Pensamentos de máquinas, coisa interessante, né? O que mais que as máquinas fazem? Elas sonham. Isso aqui é um sonho. Sim, isso é uma rede neural reprocessando a mesma informação de pensamento. Melhorando, mudando, ampliando. É interessante a gente ver quantas cores, quantas informações a gente tem ali. Isso é um projeto de pesquisa do Google, que está acontecendo desde 2008, onde eles estão colocando parques e parques de máquinas para rodar redes neurais, para melhorar o pensamento delas, e basicamente o que sai disso.
legal de você trabalhar com alguma coisa relacionada a machine learning, ou inteligência artificial, é que você vê não evolução comercial, do tipo, olha, está saindo produto tal, está saindo tecnologia nova. Você vê evolução do ponto de vista acadêmico. Você vê os caras olhando isso aqui, divulgando para artigo científico, falando assim, olha, a gente gerou isso. A gente não sabe exatamente o que é isso, né? A gente está avançando na pesquisa. E é interessante você ver que você pode contribuir para isso. Se você se aprofundar dentro do machine learning, se você se aprofundar dentro do data science, dentro de inteligência artificial, você se torna parte desse processo. Você também pode divulgar a informação se a sua pesquisa for frente. É claro, existe matemática por trás disso tudo. Essa daqui é uma das equações básicas para a rede neural. Isso daqui é o modelo básico a partir do qual a gente consegue treinar uma rede neural e falar para ela assim, olha, observa para mim 200 mil imagens de uma mesma pessoa. E a partir daí, a partir desta equação, me diga quem é ou quem são essas pessoas nessa segunda ou terceira forma. Okay? Processo de rede neural, processo de machine learning, não só da rede neural, mas de machine learning, ele foca em executar um modelo matemático para encontrar um ponto de máximo ou um ponto de mínimo. Quem aqui já fez cálculo diferencial integral? O que é uma derivada? Uma curva. Uma curva. E qual é o objetivo da derivada? O ponto de máximo e o ponto de mínimo. Uma das funções da matemática é descobrir o ponto de máximo e o ponto de mínimo a partir de uma informação, a partir de um modelo matemático. Então a gente pode ver aqui, por exemplo, uma reprodução de uma regressão linear, onde a gente tem pontos de máximo e pontos de mínimo, dadas as variáveis. Então, imagina que uma foto que eu apresento para o computador, ele vai olhar para essa foto e vai cruzar com o banco de dados dele. Ele vai rodar o modelo matemático para aquela foto e vai comparar com os modelos que ele já rodou. Em algum ponto, aquele modelo vai bater num ponto de máximo ou num ponto de mínimo. E aí ele vai saber, ok, achei a pessoa, encontrei a pessoa. Então, aquele cálculo diferencial integral que você aprendeu na faculdade, para que serve isso? E vai ser fundamental aqui. E é bom, porque o cálculo é uma das partes mais chatas da matemática, na verdade. Né? Se você for para a teoria de grupos e outras coisas, você vê coisas muito mais interessantes. Mas o resultado aqui também é interessante. De repente, a matemática como um todo começa a ficar interessante. Em 2014, foi o ano que eu comecei a trabalhar com isso, comecei a buscar informação a respeito, comecei a estudar, na verdade. E em dezembro eu apresentei isso aqui no CIT de São Paulo. E é o modelo que vocês vão ver aqui hoje no DEM. Mas o que acontece, e a gente vai ver já, é que o processo de estudo ele começa um pouquinho antes. Bom, vamos lá. Será que não vai travar? Deixa eu ver aqui. Vocês estão vendo a mesma coisa que eu? Não estão vendo nada. Bom, no GitHub, quem aqui trabalha com a MAP? Quem já mexeu com a MAP? Ok. No GitHub, eu publiquei no final do ano passado, uma apresentação, uma mini biblioteca para machine learning, que ela permite para a gente fazer duas coisas. Uma é modelo linear, regressão linear, então a gente vai fazer um exercício de regressão linear já, e a outra é uma rede neural. Então, o projeto está lá, vocês conseguem contribuir, conseguem me ajudar a avançar esse modelo aí. E a demonstração é muito simples. Aqui eu estou incluindo a minha bibliotecazinha, uma ZipML aqui, beleza? Aonde eu vou trabalhar com a minha biblioteca de machine learning. Ele vai justamente pegar uma imagem, um número, um algarismo de 0 a 10, 0 a 9, desculpa, e vai pegar esse algarismo e vai tentar me dizer de 0 a 9 o que é aquela imagem, uma imagem que eu vou apresentar,
o que é aquela imagem? Qual é o algarismo que eu tenho dentro daquela imagem? Como é que eu faço isso? Bom, eu primeiro carrego uma imagem, depois eu ajusto as informações dessa imagem, depois eu vou converter ela, o RGB que eu tenho daquela imagem, para uma série de valores, um ponto flutuante. Isso vai me ajudar a trazer a imagem para o modelo matemático. Então, basicamente, é uma imagem de 20 por 20 pixels. 400 pixels, então, é a resolução dessa imagem. Eu tenho 400 valores de ponto flutuante. Vai de 0 a 1. Levo a minha matriz de pensamento. Isso aqui é um arquivo TXT que contém uma série de imagens que eu já mostrei para aquela rede neural, que eu já fiz um processo de treinamento na rede neural. E já mostrei para ela inúmeras imagens. E quando eu faço isso, ela fica treinada. Então, aquele pensamento do Facebook que a gente viu, aquela imagem do Facebook que a gente viu, no caso das minhas imagens, elas estão aqui dentro, dentro desses dois arquivos aqui. Ok? E depois a gente roda a predição. Vamos ver o resultado. Primeiro de tudo, ele vai pedir para mim aqui. Aqui a gente tem uma porrada de número zero, escrito à mão. Porrada de número 3, escrito à mão, em números diferentes. Uma porrada de número 6, e assim por diante. Então, se eu pegar, sei lá, esse número aqui, e mandar carregar, ele vai rodar a predição e vai me dizer, olha, baseado no meu modelo matemático, buscando um ponto de mínimo ou um ponto de máximo, eu encontrei, onde o máximo é 1, eu encontrei com 99% de certeza a minha base dizendo o seguinte, essa imagem corresponde ao número 6. Ok? Beleza? Vou usar um pouquinho de lousa aqui, porque ninguém usou. Machine Learning, 3 fases. Primeira, treinamento. Segunda, validação. Terceira, teste. Quarta, que não entra no processo de construção, produção. Às vezes, a gente, no projeto de pesquisa, ou no projeto prático, a gente combina essas duas últimas fases. Treinamento. Tem minha rede neural, eu vou treinar minha rede neural. Eu já fiz essa lição de casa. Apresento uma porrada de imagens para ela e falo assim, rede neural, isto é o número 1, isto é o número 2, isto é o número 3. Então, aqui eu falo assim, olha, isto aqui é 1, tá? Mas isso aqui é 1, isso aqui é 1 também, isso é 1, isso é 1, isso aqui é 1. E ela vai entendendo, criando essas associações. Depois, eu faço um processo de validação. Eu começo a apresentar para ela outras imagens e ver qual é a precisão com a qual ela de fato mostra para mim que aquela imagem é uma imagem verdadeira. Por fim, eu faço um teste. Aí eu pego dados reais e vou tentar executar esse teste com dados reais. Beleza? Quando eu começo nessa fase, em alguns casos a gente já começa a colocar esse modelo em produção também. E vai intercalando. Você coloca parte da predição e parte em teste. O que significa isso? Vou dar um exemplo. Eu quero saber como é que eu vou melhorar minha distribuição de combustível. Eu preciso saber quanto de combustível é consumido em determinados postos. Eu coleto essa informação durante um período. Aí eu treino a minha rede neural. Normalmente eu pego 60%, 50%, 40% dos meus dados e uso para fazer o treinamento. Uso os outros 30% para fazer validação. Então eu tenho um primeiro bloco, sei lá, tenho lá todos os dados que eu coletei de postos. Eu pego 40% desses dados, treino na rede neural. Pego outros 30 desses, que não são os mesmos dados, mas são o mesmo período, os mesmos postos. E valido. Eu vejo se o que está sendo dito aqui está confrontando com esse cara aqui. Então imagina o seguinte, aqui eu tenho de janeiro
a Abril, tá? Apresentei lá, botei o modelo, treinei meu modelo em janeiro a Abril. Aí eu ponho aqui maio e junho, e eu vou dizer assim, tá, o Regina Moral, você aprendeu de janeiro a Abril quanto determinado posto vende. Nesse modelo, pergunto para ela, quanto meu posto vai vender em junho? E aí eu confronto com isso aqui, quanto ele vendeu de fato em junho. E aí eu vou pegando um delta, e a ideia é diminuir esse delta. É assim que eu vou melhorando minha rede neural. Aí nós vamos para a produção. Começa a pegar as informações que estão vindo do posto. E aí você tem lá o cara da logística falando, não, põe lá no posto lá 10 mililitros que dá. 50 mililitros que dá. 100 mililitros que dá. Legal, você botou 100 mililitros. Quanto foi o real? Foi 50 mililitros. Quanto a rede disse que ia ser? 72. Ok, tá legal. Nosso modelo está funcionando melhor do que... real. Quando isso começa a acontecer, a gente sabe, ó, tá na hora de fazer a troca. Vamos começar a botar em produção nosso modelo. Beleza? Até aqui tudo bem, gente? Dúvidas? Mas assim, você falou, vai, ele preveu 72, deu 70. Não chega a 100%, não tem como, né? Você, então, aí que tá, existe um processo de ajuste dessa rede neural, onde, como que você está tentando imitar um processo humano, você não quer exatamente o valor real ali. Porque o valor real ali, ele vai te permitir acertar com precisão determinadas coisas que estão dentro daquela curva, mas ele vai te fazer errar muito as exceções. Ou, o contrário, você vai ter as exceções aqui, e você vai ter uma curva que vai tentar buscar todas essas exceções. Então você não quer uma coisa que seja tão fora do que você tem de dado, mas você também não quer uma coisa tão dentro. Porque senão ela vai começar a tentar ajustar. E lembrando, isso aqui eu estou fazendo com retas, são curvas. Então você imagina aqui, eu tenho um ponto aqui, outro ponto aqui, outro ponto aqui, outro ponto aqui. O que, que ele vai fazer? Olha quanto eu estou errando nessa medida. Perto do que deveria ser algo real. Mas é usado só para previsões ou tem mais utilidades? Isso aqui é usado para previsão. Então, por exemplo, você está justamente esses modelos preditivos aí que a gente está falando, é onde hoje tem se usado bastante dentro de empresas, mas você também tem aplicações onde você tenta passar no que é chamado teste de Turing. Teste de Turing, alguém já ouviu falar do teste de Turing? Teste de Turing é, você coloca duas pessoas, uma em cada sala, bota uma terceira pessoa numa terceira sala. Essa pessoa da terceira sala interage com as duas outras a partir de um chat. Tá? E aí, você diz assim, olha, você vai falar com duas pessoas, tá? Só que uma dessas duas pessoas, na verdade, é um computador. E o seu processo é, através das perguntas que você pode fazer nesse chat, para as duas pessoas que estão naquela sala, sendo uma delas um computador, você precisa, ao final do processo, dizer para mim qual dos dois é um computador. Se isso não puder ser feito, então o seu algoritmo, o seu computador, passou no teste de Turing. Tá? Parece uma coisa extremamente excepcional, mas não é tanto. Se você, sei lá, for para uma linha, por exemplo, CAPTCHA. Quem conhece CAPTCHA? Qual é o objetivo do CAPTCHA, gente? Verificar as hidrologias. Se você conseguir criar um algoritmo que quebra o CAPTCHA, você está passando um teste de Turing. Tá. Então não é tão maluco assim. Só que o teste de Turing significa o seguinte, se você for perfeito demais, também diz isso, se você for perfeito demais, você não vai ser convincente. Se eu falar para você assim, Ronaldo, me diz para mim, 1 sobre 3, quanto vale isso? Se você falar para mim assim, 1 terço, beleza. Se você falar assim, cara, desculpa, não é o seu. Se você no final botar um 4 ainda, pior ainda. Se você botar isso daqui então, aí eu sei que não é você pega. Certo? Não é? Passado. E aí agora eu vou mostrar para vocês um pouquinho de como começar. Né? Porque eu também estou no começo. Isso tudo que eu estou falando para vocês são coisas de quem está começando. Estou muito mais empolgado do que de fato
falando com propriedade como alguém que fez algo grandioso. Muito mais falando das, dos feitos dos outros do que dos meus próprios. Né? Eu gosto de escrever, então está aí um caderninho onde eu comecei minhas primeiras anotações em setembro do ano passado, agosto do ano passado. Evoluí para uma teoria um pouquinho mais avançada, tem alguns cursos que você consegue fazer online, cursos muito bons que vão te ajudar a entender melhor isso aqui. Sim, você continua batendo na questão da matemática. Eu tive que voltar atrás e aprender matemática. Descobri que eu não sabia matemática o suficiente para entender os modelos. Eu ainda não sei, estou aprendendo. Mas, eventualmente, a gente conseguiu botar no ar e fazer rodar a redezinha. E no ano passado, a gente teve, eu e o Fábio, a gente teve uma sessão falando sobre isso. E foi, acho que, a sessão mais cheia que a gente teve no ano passado. Foi bem legal, assim. Bora começar? Bom, fazer um processo para vocês pegarem o básico do machine learning. Se eu perguntar para vocês, quanto vale uma casa? 100, 200 ou 300 metros quadrados? Só com base nas informações que você tem ali. Quanto você acha que vale? Depende de muita informação, né? Você não consegue dizer para mim, por mais que a gente... O ser humano consegue fazer um monte de coisa, consegue pousar uma sonda, um asteroide, um espaço, mas não consegue dizer para mim quanto vale uma casa se não tiver algum tipo de parâmetro. Então, se eu fizer o que a gente como programador faz, né? E dizer para você o seguinte, um metro quadrado dessa casa vale R$500 e é só isso que eu uso para determinar preço. Você consegue me dizer... Então, com uma casa de 200 metros quadrados, vale R$100 mil. O que eu acabei de fazer? Acabei de criar um programa, um modelo, botar na tua cabeça e falar, esse modelo que vale, executa isso aí. É isso que a programação tradicional faz, não é verdade? Como é que a gente foge disso, então? A gente vai para um modelo chamado intuição. Se eu mostrar isso para você, você consegue me dizer mais ou menos quanto vale a casa de 200 mil reais? 200 metros. Por quê? Eu não te disse o modelo. Aliás, esse modelo não é nem o mesmo modelo que eu disse lá. Intuição. Cara. Você consegue acertar. Né? Olha a diferença. Você está usando o processo de intuição para chegar a um valor. Sem isso ter sido programado explicitamente na tua cabeça. Isso é machine learning. Quando tu começar a fazer isso pro computador, você começa a fazer machine learning. Tá? E aí você pode ir no modelo mais simples, você pode criar algoritmos que vão simplesmente fazer uma curva polinomial, uma curva de tendência e vão tentar chutar resultados baseados em qualquer informação. O Excel faz um modelo de análise preditiva quando você vai lá e diz que você quer uma curva polinomial de tendência. Né? Então não é uma coisa tão complicada assim. Mas a gente precisa vencer um paradigma então. O paradigma da observação. Porque pegar um modelo e reproduzir esse modelo, os computadores fazem muito bem, melhores do que a gente, inclusive, nisso. Mas o modelo de observação, o passo antes, é o que a gente hoje tem dificuldade de colocar. E é nisso que a gente tem que avançar. Então, eu tentei fazer uma analogia, porque como a gente está falando de tecnologia, a chance de você ser um programador, estando aqui, são muito maiores do que a chance de você ser um estatístico ou um cara de processo. Embora tenha algumas pessoas de processo aqui também. Mas eu tenho certeza de que o teu ramo provavelmente é muito mais ligado à tecnologia, afinal de contas, esse é um evento de tecnologia, certo? Eu sei que está todo mundo com fome, mas vamos passar rapidinho por isso aqui. Então, tentei traçar um paralelo entre aprender machine learning e aprender a programar. Quando a gente começa a aprender a programar, a gente também precisa entender uma série de paradigmas e precisa entender uma porção de conceitos que normalmente a gente não tem. Né? Não é tão claro para a gente. De certa forma, a gente precisa se programar. Bom, os passos para quem vai começar a programar. Lógica de programação, algoritmos, linguagens básicas, para depois avançar para conceitos modernos e ferramentas modernas. Dá para a gente concordar que mais ou menos esse é o caminho de alguém que vai para a faculdade ou vai para o curso técnico para aprender a programar? E que é mais ou menos por esses passos que a gente passa até se tornar de fato um programador profissional? Ok. Então vamos tentar trazer isso daí para a gente. Bom, aqui a gente tem uma primeira introdução, todo mundo tem uma introdução à programação. Aqui eu tenho dois artigos, na verdade dois vídeos, um é um vídeo, acho que o outro é um artigo, que fala sobre introdução ao machine learning. Então aqui é a parte onde
você tenta mostrar para o aluno a parte emocional, ou seja, você tenta encantar o cara, fazer o cara aprender de fato, e ficar empolgado. Ele fala assim, não, com isso aqui eu vou conseguir programar um computador, com isso aqui eu vou conseguir ser o próximo Bill Gates. Né? É assim que você encanta o cara no começo. E esses vídeos são muito bons para isso, para te encantar nesse aspecto, te mostrar os potenciais por trás do machine learning. Minha intenção era criar uma fagulha nisso, mas foi mais frustrante do que vocês imaginavam. Esses vídeos talvez ajudem a recuperar um papo e o dano que eu causei em vocês. Bom, a gente vai para a lógica de programação. Lógica de programação significa criar o conceito do pensamento lógico, o raciocínio lógico. Pegar um problema grande e quebrar em problemas menores. E entender como o programador tem que pensar para resolver problemas. Aqui é o equivalente para a gente aprender como pensar a respeito do machine learning. E treinar o nosso cérebro para que a gente consiga encaixar modelos matemáticos, encaixar modelos estatísticos e fazer isso tudo funcionar. Algoritmos. E aí, na parte de algoritmo, vai muita matemática. O equivalente ao machine learning. Então aqui eu coloquei dois links de cima que são muito bons. O primeiro é para quem tem dificuldade em ler matemática, ler expressões como aquela que a gente viu gigante. Ele pega a expressão matemática e mostra o equivalente em JavaScript. Sabe? Assim, então você tem uma somatória, que linhazinho e tal. O que isso significa em programação em JavaScript? Você vai ter um for lá fazendo a somatória de valores no array. Ok? Segundo é um curso de cálculo, para quem não teve cálculo diferencial integral. E o terceiro é um curso presencial. Esse é São Paulo, aqui talvez não tenha tanto impacto, mas tem alguém que vai para São Paulo com frequência, principalmente final de semana, tem a oportunidade de fazer um curso. Eu estou indo para esse curso, eu tenho feito já, completei o primeiro módulo e mais um outro curso adicional. Ano que vem a gente continua com os outros módulos. Cara, é sensacional. Para quem quer se aprofundar em matemática e a gente sempre precisa. É muito bom. O de cima, que é o Cálculo Zoom, que é um curso, acho que do Coursera, também é um curso muito bom. O professor é um cara já conhecido por ter um método muito bom e tal, enfim. Só é inglês, mas funciona muito bem. Alguém chama alguma coisa? Não? Linguagens básicas, né? Então, você vai começar a fazer seus primeiros exercícios no MATLAB ou no Octave. Tá, MATLAB ele é um programa para você testar modelos matemáticos, fazer uma série de coisas. É uma linguagem mais voltada para a parte matemática, dá para matriz, vetor, assim por diante. E o Octave é uma versão gratuita desse MATLAB, ele usa basicamente a mesma sintaxe. O Scikit-learn ele é um pacote de aprendizado de linguagem, de aprendizado de máquina, machine learning, para Python. Então, se você conhece Python, tem interesse por Python, uma forma de você começar com bastante coisa em machine learning. Cada linguagem vai ter um pacote, uma biblioteca que vai oferecer muitos desses modelos de rede neural, etc., já prontos para você poder usar. Essa é uma parte que eu não falei até agora. Sim, você não precisa da matemática aplicada no detalhe para mudar, fazer o seu modelo. Você já tem um monte de API, um monte de framework montado, um monte de ferramenta que te facilita isso. Só que é claro, para você fazer isso, você precisa entender o que você está fazendo. Você primeiro começa nos modelos básicos, entende o que você está fazendo, faz um papel, faz um computador, aí você vai aplicar, você vai usar as APIs existentes. Ok? Indo mais para conceitos modernos. Aquelas imagens que a gente viu de sonho de máquina, imagem de foto do Facebook, pensamento na máquina, tudo, aquilo é um conceito de machine learning chamado deep learning, ou deep neural networks. É um conceito mais avançado, depois da rede neural básica, né? E é mais ou menos como quando você vai fazer sistemas e soluções maiores para consumir mais dados ou para formular coisas mais complexas, como por exemplo, um exemplo que a gente viu, uma demonstração, o cara estava fazendo uma palestra em inglês e ele ativou um serviço de deep learning que ele já tinha treinado anteriormente e o serviço fazia a tradução simultânea em voz para o chinês. Então, ele falava inglês na palestra e as pessoas da palestra ouviam em chinês o deep learning fazendo essa tradução. Então, ele conseguia ouvir o cara falar. Olha quantos passos tem. Ele ouvia o que o cara falava, traduzia para o texto, entendia o texto, traduzia isso para um modelo chinês e pronunciava. É interessante. Mas é perigoso, tá? Ok? Tem um outro curso, um outro livro, na verdade, em Stanford, falando sobre Deep Learning, e tem a Universidade de Alberta, ela fala sobre Reinforcement Learning.
Reinforcement learning é como você ensina uma criança. Isso é bom, isso é ruim. Isso serve, isso não serve. Isso é bom para você, sim ou não. Tá? E voltando ao exemplo do Facebook, resgatando esse modelo aqui, a gente viu isso na prática. Talvez não tivesse percebido. Mas lá no começo, o Facebook começou a fazer nós de marcar as pessoas nas fotos, lembra? O Orkut começou isso também. O que você tinha que fazer? Você tinha que pegar um quadradinho, apontar na cara da pessoa e dizer assim, esse é o fulano, é o Joaquim, é o Roberto. O Facebook estava instintivamente, usando o Big Data e você como um produtor dessa informação para o Big Data, treinando a rede neural dele. Dizendo, isso aqui é uma pessoa, por sinal, é aquela pessoa. Tá bom, rede neural, entendeu? Essa outra foto aqui, que a pessoa estava toda fantasiada para o carnaval, é a mesma pessoa. Essa outra foto que ela está maquiada, essa outra que ela está vomitando no chão porque ela estava na balada, é a mesma pessoa, tá? Ok? Você está... Depois avançando para a segunda fase do Facebook, você está validando. O Facebook começou a fazer assim. Olha, essa foto parece ter um amigo seu. É ele mesmo. Vocês lembram disso? Você tinha que dizer sim ou não? Ele estava fazendo uma validação. Ele estava falando assim, olha, eu já estou testando meu modelo. Mas como eu não tenho gente suficiente para ficar verificando isso, eu vou usar vocês. Por fim, ele começou a marcar sem te perguntar nada. Né? Você tinha que ir lá e se desmarcar. Deu para entender? Como diz o professor lá, isso é uma bosta. Certo, gente? Continuando. Ferramentas modernas. R, Hadoop. Tá? Quem já ouviu falar dessa ferramenta aqui? Quem sabia o que essa ferramenta fazia? A SAP tem dentro do HANA uma ferramenta própria para Big Data, uma biblioteca gigante, onde você consegue fazer regressão linear, você consegue usar modelo de rede neural, você consegue fazer uma porrada de coisa. E você consegue plugar nela também uma porção de modelos já existentes. R é uma linguagem de programação orientada para isso, para análise de dados, data science, e você vai encontrar na internet milhões de modelos prontos para N coisas. Dentro da versão do PA da SAP, você consegue agora plugar esses modelos. Então, assim, se você quer fazer alguma coisa que a própria biblioteca standard não permite, você simplesmente pega a biblioteca R e fala assim, top, usa essa biblioteca R, esse modelo, nos dados que tem dentro do HANA, e gera um modelo preditivo. Depois que você gerou esse modelo preditivo, você fez aqueles dois passos aqui, você consegue gerar uma PROC dentro do HANA, e essa PROC pode ser consumida como uma data para fazer isso aqui funcionar. Então você continua alimentando a tua base no HANA e o teu modelo vai melhorando a partir daí. Ok? Então aqui as informações, a biblioteca do Machine Learning está lá embaixo, minhas informações de contato para quem tiver dúvidas. E falando em dúvidas, dúvidas. Desculpa, você falou que é um curso de cálculo que você estava fazendo? Sim. Na verdade, de matemática. Mas é uma coisa online? O que eu estou fazendo é presencial. Mas você tem os cursos online também. Mas você pode citar assim, que curso é esse? O curso que eu estou fazendo é um curso chamado Curso Prandiano. Um cara do ITA, que dá esse curso em São Paulo. E ele ensina matemática de um jeito bastante interessante. Porque ele não olha para a teoria da matemática. Ele olha a matemática do ponto de vista histórico. Então ele começa te ensinando o seguinte. Olha, lá atrás... Pitágoras vivia isso. E por conta disso, ele percebeu isso. Ele formou um negócio chamado Teorema de Pitágoras. Teorema vem do grego e significa visto por. Então quando você fala teorema, você está falando simplesmente que aquela pessoa percebeu aquilo. E essa simples tradução já te ajuda a entender muito por trás de várias coisas que você vê na matemática. E ele tenta explorar isso para várias coisas. O que a gente tem hoje de aprendizado em matemática é baseado numa tradução que veio do latim. Na verdade, é uma tradução, não. Uma portuguesação de várias coisas do latim e do grego, que na verdade não são bem o que são quando a gente usa no português. Sei lá, um dos exemplos básicos, ele dá na palestra dele, ele dá na primeira aula lá. É, raiz quadrada. O que é raiz quadrada? Você sabe uma criança de 12 anos, o que é raiz quadrada? É, cara, arrancar a alma dela. Raiz quadrada vem do latim radix quadratum. Radix quadratum significa simplesmente quadrato, quadrado, legal. Radix não é raiz. Radix é lado, base. Então, a base do quadrado 9
é 3. Raiz quadrada de 9 é 3. O que ele está dizendo é o seguinte: um quadrado de área 9 tem o lado 3. É isso que ele está falando. Nunca te ensinaram, nunca me ensinaram isso. Chama preditista. Ninguém, eu acho. Ninguém sabe. Entendeu? Aí ele vira pra você e fala assim: como uma bosta. Jesus. Chama matemática preditiva. É, não. O curso é o curso prandiano. Prandiano. É. Prandiano. É isso aqui. É isso aqui baseado no sobrenome dele. Mas é um curso muito bacana. Cara, você tem uma ideia. Ele vai. É o CAN do Brasil. É? É o CAN do Brasil. O CAN Academy. Você tem uma ideia, em 12 aulas, que é o primeiro módulo, ele passa por todo o cálculo diferencial integral e dá uma integração, dá uma introdução à teoria de grupos. Até o quinto módulo, você vai ver radial vis function, você vai fazer na mão rede neural, você vai fazer um monte de coisa. É muito legal. E ele é do ITA, ele tem uma fascinação por foguetes. Então ele, por exemplo, pode explicar limite, ele vai pegar na sua frente e vai fazer uma turbina de avião funcional, um trajado. Tem umas coisas bem legais, o curso é muito bom mesmo. Me falava assim, ah, faz o curso e tal. A gente foi ver a palestra, falou, sei. Ele é muito intenso. É, o cara é muito intenso. Bem intenso. Mais educado, tipo. É. Mas assim, você vai pra lá, cada aula são 6 horas no final de semana, mas passa a aula. 6 horas direto. É direto, não tem que falar. Tem que falar. Isso, às 7h30 da manhã, 1h30 da tarde, todo domingo. Mas. Sim. Você tem algum aqui no Brasil, alguém já usando aí o SAP para análise preditiva? Sim, sim. Que você sabe? Tem um modelo que foi apresentado, inclusive, no SAP Forum, a Fibria, ela tem... Ah, é da Fibria, que foi com a PwC da Ernst Young, né? Isso. A Fibria, ela tem 40 anos de informação coletada sobre plantação de eucalipto. Então, tem as fazendas, e ela lá nas fazendas, ela... Tem lá, olha, aqui a gente tem um tipo de terreno tal, a incidência de chuva só tanta nesse período, a gente acrescentou esses insumos e plantou esse tipo de pinos. O resultado foi a produção de tanto. Eles têm isso durante 40 anos. O que eles fizeram? Eles pegaram a solução da SAP, o PA da SAP, puseram dentro desse PA os 40 anos de informação, é big data para caminhador, e começaram então a exercitar, fazer esses passos todos, enquanto alguém lá faz todo ano esse processo manualmente, eles começaram a fazer uma cross-validation e uns testes. Deixa a pessoa fazer, roda o modelo, vê a diferença, corrige. E assim eles estão. O problema é que o eucalipto demora para crescer. Né? Então, você... É um projeto que está rolando, vai demorar até os caras terem de fato um ganho. Se você pensa, sei lá, uma base, não sei se é a casa da FIB, mas você pega uma empresa, que é a empresa que eu estou lá, os caras têm 3.300 fazendas. Baseado num ganho, sei lá, de 5% que você está dando para o carro, você está colocando para ele uma porrada de fazenda de graça a mais na produção dele. Quanto custaria para ele comprar a fazenda, botar para plantio e tudo mais? Você está eliminando esse custo e trazendo um ganho de rendimento. Ainda que seja baixo, mas ainda ele coloca. Um outro exemplo é Abril também. O que Abril imprime vira venda ou vira lixo. Então, quanto menos ela imprimir, menos lixo ela produz, menos prejuízo ela tem. Só que se ela vender, se ela produzir um pouco, ela deixa de vender. Então ela não pode deixar de vender, mas ela não pode estocar muito. Como é que você otimiza isso? Você roda um modelo preditivo, você vai lá na banca de jornal, você começa a medir quanto aquela banca vende. Você vai chegar a algumas conclusões. Como, por exemplo, em São Paulo, no inverno, se tiver sol, você vende mais revista. Porque a pessoa sai na rua porque está calor, está sol, apesar de estar frio. No verão, se fizer calor, você não vende revista. Por quê? Porque o cara foi viajar. Então você não tem que levar a revista para a banca em São Paulo, você tem que levar para o litoral. Porque ele vai estar lá, ele vai comprar a revista lá. Então isso influencia para a camada de tocar de distribuição todinha. Intuição. A famosa intuição. Você sabe onde o cara está para usar isso. Exato. E aí você tem que ter um bom senso também na hora de avaliar essas informações, porque nem tudo é conectado como parece. Então, esse tipo de informação, se você cruzar, por exemplo, a venda de revista com a incidência nos pedágios, você consegue ver uma relação. Ó, quando tem mais pedágios sendo pago em imigrantes descendo para o litoral em São Paulo, você tem menos
revista sendo vendida em São Paulo e mais revista sendo vendida no litoral. Tá aí uma relação, né? Só que você tem que ter muito cuidado ao avaliar isso, e aí entra muito a parte estatística. Porque, por exemplo, nos Estados Unidos, se você puxar uma relação de venda de sorvete e assassinato, você vai ver que a curva é a mesma. Se analisar no ano os índices de venda de sorvete, os índices de assassinato, você vai ver que é uma curva que ela anda juntinho. Então você não pode tirar a conclusão de que quando as pessoas tomam mais sorvete, elas matam mais. Embora o modelo te mostre. Não tem relação nesse caso. Você não pode fazer isso. O que acontece, na verdade, é que fica mais calor, as pessoas saem mais pra rua, e ficam também mais agressivas, talvez por causa do calor. Tendem a matar mais. No frio, ninguém, o cara fala, no frio eu vou matar hoje, mata amanhã que tá calor. Né? O sorvete funciona mesmo. Seria possível mostrar um pouco do código da parte que você fez o seu livro? Eu tenho esse arquivo aqui, esse tamanho. Esse aqui eu acho que eu consigo aumentar o tamanho da. Aumenta mais, aumenta? Tem outro olho aqui que eu aumento. Do Facebook que a gente viu, ela é uma imagem, são pixels, que representam lá de preto a branco cada uma daquelas seções. O que a gente está vendo aqui em cada linha dessa é o correspondente a um daqueles pixels na imagem, convertido para ponto flutuante. Então a gente vai ter desde 0 a 255 RGB, né, convertido para ponto flutuante. Ele gera um pensamento desse. Se você pegar isso daqui, ler essas imagens, converter esses valores de ponto flutuante com uma escala de 0, 2, 5, 5, gerar um bitmap, salvar na sua máquina, você vai ver uma coisa muito, uma mancha, na verdade, muito parecida com nada, mas que representa para ele um pensamento do que é o número 1. E é muito, aí volta ao conceito da rede neural, porque quando você pensa no número 1, você não vê uma imagem clara na sua cabeça, não é isso. O que vem para você é um conceito, uma intuição do que é o número 1. E é esse o pensamento que tende a ser para a rede neural também. E esses pontos foram gerados na mão ou... Não. Aqui o que acontece, você pega aquela, aquele monte de imagens que você tem lá, você pega um terço daquelas imagens, fala assim, torrente neural, abre essa imagem e pega esses dados e passa por aquelas camadas que a gente viu no começo. No final, ele vai gerar uma numeração. Ok? Então vai, se quer 10, por exemplo. Aí você pega um outro valor, uma outra imagem, apresenta aqui. E fala para ele, ó, isso aqui, o resultado tem que ser o mesmo da primeira imagem. Os dois são o número 1. A primeira imagem que eu te mostrei gerou um pensamento número 1. A segunda imagem que eu estou mostrando também é o número 1. Avança, ele vai gerar um número diferente e ele vai começar a ajustar esse número diferente pelo prévio que ele tinha lá. Tá? E aí ele começa a melhorar o teu conceito. Então assim, isso funciona para o ser humano também. Parece que a gente está com uma... Aí é só o pensamento dele. Isso, é o pensamento dele. O teta é o pensamento dele. O que eu estou dizendo aqui para você é o seguinte: quando você vai alfabetizar uma criança, você chega para ela e fala assim, você não sabe ler ainda. Então vamos lá. Cartilha, caminho suave, blá, blá, blá. Vamos lá. Primeira coisa: isso aqui é uma letra A, certo? A criança cria essa associação. Só que ela não entende que isso daqui é um A até você dizer. É mais ou menos. Então ela vai abstraindo o modelo do que é um A, assim como o computador também vai abstraindo o que é um conceito do mundo,
para um 10, da sua tia Maria, e assim por diante, até chegar à conclusão. Ok, agora eu sei o que é 1. Se eu olhar um com garranjo, eu vou entender o que é 1. Com menos certeza, mas eu vou entender o que é 1. E a rede neural não é perfeita, assim por a gente também não é. Garranjo que a gente olha, os meus aqui, se chegar alguém aqui que não participou da palestra, o cara não vai entender o que eu escrevi. Garranchado. Mas você entende. Por quê? Porque eu te associei a algo que estava acontecendo naquela hora. Esses ajustes que ele faz são todos para o algoritmo que você previamente já desenvolveu. Sim, sim. Ele é baseado naquela equação. Na verdade, eu não desenvolvi. Eu só peguei o algoritmo na rede neural, apliquei e falei, top, se vira. Você faz alguns ajustes no input. Então, por exemplo, quando eu botei lá 0255, eu não converti a primeira vez para ponto flutuante com esses números baixos que você está vendo. Eu usei 0255. Quando eu imputei esse dado e fiz a rede neural rodar, ela estourou. Dava buffer, estouro de ponto flutuante toda hora. Porque na hora que ela ia começar a fazer as somatórias e os cálculos, o número era muito grande, estourava. Então eu falei, bom, eu preciso diminuir a escala que eu estou usando. Por isso que eu pego o valor do bitmap. E aí a gente consegue ver isso aqui bem no processo. Do modelo de predição, eu recebo lá a minha imagem, tá? Aqui nesse 1, esse x, eu tenho aquela imagem já convertida em ponto flutuante. Então, aquela minha escala de 0 a 255, eu tenho aqui cada pixel daquele representado por um valor. Ok? Isso porque um ponto antes eu fui lá e carreguei a imagem. E aqui eu tenho a base de pensamento. Então, basicamente, o que eu vou fazer é, eu vou montar aqui o meu arrayzinho. Eu vou tirar um tempo. Sabe? Gente, a gente já está estourado no tempo. Se vocês quiserem que eu dê, eu vou segurar vocês lá. Eu só dar esperando isso aqui. Aqui eu estou fazendo o quê? A partir daquela informação, eu vou começar a rodar as camadas da minha rede neural. Então, A1 é a primeira camada da rede neural. A primeira tratativa que ele vai rodar. E para ela, eu vou rodar um modelo matemático. Pessoal, a gente retorna as duas, tá? Tem restaurantes aqui na frente. Se vocês quiserem ir, vai ter copo também. Depois lá pelas 2, 3 horas. Acho que é as 3 horas. Então aqui eu já estava dando hipótese. Não, Edu, eu já liberei o pessoal. Só estou respondendo a pergunta só. Mas tá liberado. Porque senão eu vou ficar segurando vocês aqui. Aqui ele vai rodar a hipótese. O que é a hipótese? Ele vai pegar aquela minha TX, que é a imagem que eu tenho, e vai pegar a base de conhecimento teta e vai confrontar. Ela vai rodar um modelo e vai confrontar com a base teta dela. Isso é o que a primeira camada da rede neural faz. A partir daí, ela tira uma conclusão. Ela fala assim, olha, olhando pelo contorno da imagem, por exemplo, parece que está mais com 3 ou com 7. Ok. Passa essa informação para a camada adiante. A camada adiante vai olhar e falar assim, tá bom, beleza. Entre 3 e 7, deixa eu olhar o conteúdo que está dentro daquele contorno de imagem. E aí ele vai rodar um modelo baseado em um pensamento que aquela camada que ele tem. Ele vai falar, olha, entre o 3 e 7, eu estou mais que 3. E a terceira vai olhar e falar assim, tá, deixa eu fazer uma análise comparativa de longe. Deixa eu borrar essa imagem aqui, por exemplo, e comparar com as imagens borradas que eu tenho. É, de fato, está mais por um 3 mesmo. Então, vamos chegar à conclusão que é 3. É isso que ela faz.
Se você olhar, o ser humano funciona de uma maneira muito parecida, né? Porque a gente acha que enxerga em alta resolução, só que a gente enxerga em alta resolução o ponto central do nosso olho. Dali para fora, borrão, né? E se você analisar, quando você vê um vulto passando aqui no canto do olho, e o seu cérebro já se assusta, o que ele está fazendo? Opa, tem um borrão. As primeiras camadas estão olhando e falam assim, cara, isso aqui pode ser uma coisa da gente matar. Melhor você correr. Aí você desvia o olhar, ele passa por uma camada de mais definição, que tem uma base de pensamento mais profunda, e a gente fala assim, não, foi para nós, cara. Só que até aí as camadas mais baixas já meteram adrenalina no seu sangue, se você acelerar o seu batimento cardíaco, você já está todo atrapalhado. Cagado. Não é um mundo tão maluco assim, dá para aproveitar. Tem conceito e coisa muito nova, mas que eu acredito que vai se desenvolver. Não vai ser o emprego mais sexy do mundo, como dizem, mas você viu? Dá para fazer um interpretador de receita já. Sim. Você consegue aplicar isso para... Tem muita aplicação. A gente viu essa semana um modelo de uma rede neural que ela estava compondo música clássica. Ficou boa. Compor música clássica. Se isso não passa no teste de Turing, não sei o que passa. E a Skynet está chegando. Tá, cuidado. Na dúvida, está em Windows 1000. Beleza, gente? Obrigado, hein?